Fala, meu povo do YouTube, meu povo e minha pova. Vocês estão bem, meus queridos amigos? Enfim, vou postar aqui mais um vídeo aqui no YouTube. Tô postando bastante, mas é shorts. Sabe aqueles shorts? Vídeo de alguns segundos. Hoje nós vamos falar sem improviso. Na verdade, tudo no improviso, tá? Tá aqui nossa Montana 2008. Um dia eu faço um vídeo pra vocês aí. Não sei como é que vai ficar a claridade aí, mas vamos tentar. Mas hoje o vídeo é sobre ela. Eu prometi aqui que eu ia fazer um vídeo rápido aqui. Vamos ver se é rápido aqui. Pelo menos de alguns minutos, né? Quem tem uma fã dessa aqui? É uma fã 2022. Uns gostam, outros odeiam. Mas creio eu que se ela tá te servindo para alguma coisa que eu digo é para o trabalho, para o seu dia a dia, não importa, cara. O importante é você ter, tá bom? Vou deixar ela aqui só para vocês terem uma visão um pouco melhor. Vou tentar gravar o vídeo aqui para postar sem edição, tá bom? Pessoal, só que uma coisa que acontece com ela, não sei se acontece com a de vocês, eu vou mostrar a quilometragem dessa moto e vocês vão me dizer se é normal ou não. Lógico que eu não sei quem foi o antigo dono, provavelmente essa aqui teve um dono, tem manual, chave reserva. Vou mostrar a quilometragem para vocês. Faz mais ou menos aí uns 5 dias, 3 dias mais ou menos que eu não ligo ela. Aqui, ó. Quilometragem. O celular tá ao contrário aqui. Deixa eu pegar aqui para vocês. Pera aí, aqui ó, 10 mil quilômetros. Vocês não vão conseguir ver que a câmera ela tá ao contrário, tá? Mas tá com 10 mil quilômetros. A de vocês acontece isso? Presta atenção, é a primeira partida que eu vou dar. Vamos ver se funciona, né? Tá na gasolina. Oh, funcionou de primeira, hein? Só que tem uma coisa que eu não sei se é. Não sei se é todas as motos. Já é a segunda que eu pego e acontece isso, tá? Eu vou engatar a primeira marcha. Não sei se vai ficar boa a câmera aí, tá, pessoal? Eu vou engatar a primeira marcha e olha o tranco que ela vai dar, ó. Vou segurar na embreagem. Vou dar. Ó, fica vendo. Ó. Sentiu? Quem viu o estralo que ela deu, ó. Vou colocar no ponto morto de novo. Vou soltar a embreagem. Ó. Vou apertar a embreagem. Vou colocar a primeira de novo, ó. Agora não fez. Deixa eu desligar ela aqui para vocês. Quem percebeu aí que ela deu na primeira partida quando tá frio, daquele tranco, viu? Como se tivesse quebrando ali as engrenagens ali. O que eu verifiquei, vi que tem outras pessoas que tem moto como essa, falaram pra mim, não sei se é verdade, se for deixa aqui nos comentários pra ajudar. Falaram que aqui dentro, que é onde fica a embreagem, tem uma tal de campana, se eu não me engano é isso, é onde fica centralizado aqueles discos de embreagem, né? Se eu estiver falando besteira aí, me corrige aí, hein, pessoal. Falaram que ela, quando for trocar a embreagem, porque eu não vou abrir um motor desse com 10 mil quilômetros, não vou abrir. Então, assim, quando for trocar a embreagem, você dá uma passada com a lima e tirar uns dentes que fica ali, porque os discos, eles se mexem, né? Então, quando ele tá frio, o que acontece? Parece que fica raspando ou fica travado ali o disco. Então, dá aquele primeiro soco, aquele impacto. Então, se é isso, eu não sei. Mas, para eu poder descobrir, eu só vou fazer se a moto estiver comigo ainda, né? Porque nada para aqui. Aí eu peço para trocar a embreagem, faço essa verificação nessa tal de campana. É isso mesmo? O que vocês acham? Dá uma força aí, ó, 2022, tá, pessoal? Cadê? O pessoal vem falar que na internet tudo precisa provar. Tá bem aqui, ó. Do lado do chassi, ó, 2022. Não vai dar para vocês verem não, mas tô mentindo não, tá? Não precisa de mentira não. Mentira não é de Deus. O mentiroso já nasceu desde os céus, né? E caiu aqui na terra junto com seus anjos. Beleza? Então é isso. Obrigado aí por ter assistido o vídeo. Nos acompanhe em outras mídias sociais também. Eu tenho outras mídias sociais que eu não sei se eu posso falar aqui, mas vocês já sabem qual que é, né? Tique. E tem a outra também que é o tal de... Começa com a letra K. Ah, uai! Entendeu? E nos acompanhe no Instagram também. Deus abençoe. Tchau, obrigado.